Olá pessoal, tudo bom? Olha aí novamente com três caras Henrique Guaritá, nosso canal existe forte. Mais um drink envolvendo espumante, Casa Valduga. Vou fazer dois drinks aqui, um para minha mãe e um para minha filha, que elas adoram, que é um Ki Royale. Delicioso, um drinkzinho bem refrescante, saboroso e muito simples de fazer. O que a gente vai utilizar? A gente vai usar um espumante brut, tá ok? E creme de cassis, né? Um licor de creme de cassis. Como é que a gente vai fazer? Cadê meu dosador? Tá aqui. Eu tenho meu dosador aqui que ele tem 50 ml para cá, 25 para cá. Eu vou usar metade de 25 ml, tá? Metade dessa dose de 25 aqui. Vai dar uns 12,5, 15 ml. De licor de cassis no fundo. Vou fazer o outro aqui, fazer dois de uma vez, né? E agora eu venho com o meu espumante servindo a taça. Bem devagarzinho. Enquanto aquele ali abaixa, a gente vai servindo o outro aqui. Pra ter pressa, pra servir espumante, né? Só uma balançada a mais ali. Misturar bastante esse licor. Bacana. Aqui, um Ki Royale. Olha aqui de novo, para finalizar o Ki Royale, minha mãe chamou minha atenção, puxou minha orelha. Faltou a cerejinha que ela tanto gosta no fundo do copo. Então, vamos colocar a nossa cerejinha. Vou limpar a mão aqui. Nossa cerejinha aqui no fundo do copo. Pronto, agora sim. Ki Royale, uma delícia, vale a pena fazer. Saúde para vocês. Delicioso.